और आज वो लोग हैं जो गद्दी पर बैठे हैं और खून खराबा करवाते हैं इस देश को इन लोगों ने मिट्टी बना दिया अब मेरे को ऐसा लगता है ये देश देश नहीं रहा है ये तो एक खूनी नगर बन गया है खूनी नगर बन गया है ये क्योंकि नेता ही ऐसे हैं पुलिस भी ऐसी है Je n'ai pas honte de le dire. La corruption, elle est vraiment omniprésente à tous les niveaux. Les anti comme, euh, j'allais dire, euh, euh, le despotisme, et eh bien, le tribalisme, et eh bien, ça, c'est des choses qui sont évidemment des obstacles majeurs pour les progrès de, de, ce, de, de ce pays. La corruption est la lame. A lama da sociedade, porque a corrupção é com as pessoas que são nível universitário, governo, parlamentares, vereadores. <coughs> e toda sociedade corrompida essa é es a verdadeira corrupção da society. while definitely bangladesh has problems with corruption the fact the point of the matter is also we've also moved off the bottom we were for 5 years we were the most corrupt country in the world as recognized by transparency international but we're we're no longer at the bottom of that we've moved up i think 5 6 i think maybe possibly 11 places now so while there has been some change has that change led to an advancement in the Millennium Development Goals? Has that meant less corruption regarding dealing with them? I'd probably say not. Guatemala is, I think, the champion in the corruption. I don't know if there are campeonatos mundiales of football, there are campeonatos of the in many sports deportivas there are champions. I think that Guatemala is the campeon. en el tema de la corrupción, cuando a medida de cada uno de los guatemaltecos vayamos cobrando conciencia, eh, y ahora, ¿cómo hacer eso? Yo creo que tenemos que marcar algo a través de la participación ciudadana organizada. Tenemos que organizarnos y participar activamente en la toma de decisiones desde de, de lo más chiquito, en mi comunidad, en mi pueblo, en mi departamento. ఎవరేం చేయటం లేదు అంటే నేనేం చేశాను నేనేం చేయలేదు నా ఫ్రెండ్స్ ఏం చేశారు ఫ్రెండ్స్ కూడా ఏం చేయలేదు కొంచెం మళ్ళీ ప్రొటెస్ట్ చేయొచ్చు కదా ఒకసారి ఇలా జరిగింది ఇలా ఎలా జరగచ్చు క్వశ్చన్ చేయొచ్చు కదా ఏం లేదు జస్ట్ ఎవరు వాళ్ళ డైలీ రొటీన్ ఏముందో ఓకే కరప్షనే కదా రోజు జరుగుతుంది ఈ గవర్నమెంట్ మామూలే ఇంతే కదా ఇంకేం చేసేది ఏం చేయలేము అని రోజు వాళ్ళ డైలీ రొటీనే రెగ్యులర్గా చేస్తూ ఉంటారు అండ్ అందుకే నాకు తెలిసి పొలిటీషియన్స్కి ఆ కాన్ఫిడెన్స్ వస్తుంది నువ్వేంతైందే ఇంప్లే Como uma região metropolitana como no Rio de Janeiro, onde nos últimos 20 anos foram investidos mais de um bilhão de dólares né, no programa de despoluição da Baía de Guanabara, nós encontramos a Bahia como uma imensa latrina até hoje. E ninguém foi punido. Tem estações de tratamento que funcionam só pela metade, tem outras que nunca funcionaram. E Cadê os responsáveis? Cadê os irresponsáveis? Cadê a reação da sociedade? E quando eu denuncio, todo mundo olha para a minha cara como se eu fosse maluco. Para mim, quem é maluco são as pessoas que não fazem nada. Porque quem paga essa conta somos nós. <music> De voter il voter qu'il y ait un président maintenant. Mais tout le monde a changé. Tout le monde a Donc, si il y a des gens qui ont changé. Comme s'il y avait une voiture qui a changé. Chauffeur, chauffeur, il y a un, un autre chauffeur, mais dans la même voiture. Il y a un autre a changé. Donc, tout le monde a passé sur France. Sur transport. Le transport a passe Après le vote, il y a une élection. Il y a un autre qui a changé. Mais il y a un qui changé